Afinal, qual é o som de cada letra? Bom, lá no meu Instagram, vocês me vêm falando muito sobre consciência fonológica e consciência fonêmica. Então hoje eu resolvi fazer esse vídeo e mostrar para vocês o som de cada letra. Esse é um processo da consciência fonêmica e a consciência fonêmica é uma das habilidades da consciência fonológica. Então nesse vídeo eu vou apresentar para vocês o som de cada letra para assim poder auxiliar melhor no processo de alfabetização. Por muito tempo, eu também achei que o som das letras era o mesmo que o nome. A, B, C, D. Isso tem que ser ensinado para as crianças. Então vamos começar pelas vogais? A, E, I, O, U. Então é sempre importante também que você faça bem marcado a boquinha, para que eles consigam, além de ouvir, guardar na memória visual como é o formato da boca, o jeito que ela fica no momento que eu estou falando o som da letra. Vocês podem perceber que o E e o O existem variações no som. E, O, Então agora nós iremos para as consoantes. B, B, K, K, D, D, F, G, G, J, J, T, V, Sh, Z, Nha, Lha. Viram só? Esses são os sons das letras. Vocês podem perceber que a letra C tem o som de K, K. Parece o K, mas por isso que é importante que a gente entenda e veja o som de cada letra. Porque, ó, na palavra aqui, o C, ó, K, casa, ó, K, casa, cachorro, caracol, Caroline. Então, é muito importante que a gente entenda o som de cada letra. E se vocês conhecem alguém que precisa saber o som de cada letra, compartilhe esse vídeo, deixe seu like e também já vai lá conhecer o meu Instagram. Lá está recheado de atividades que você pode aproveitar nesse momento da alfabetização.